Ó, esse animalzinho aqui é o jabuti. Ele anda bem rarento, vive nossa região aqui, ele tá comendo carambola, ó. Aí ele é bem grandão. Isso aqui é um animal que a onça pintada pega. Quem conhece jabuti sabe que isso aqui é um casco duro, ó. A onça pintada pega e abre ele com as mãos, viu? Quando ela tá com fome, ela pega um jabuti desse. Mas aqui, ó, ele vive solto. Nosso terreno aqui, ó, o bichinho aí. Comendo aí a carambola, ó. Ele gosta muito de carambola.